André Felipe falou, salve meus bons, olha ele aí. A Net Starlink tem franquia? Até onde eu saiba, não, ninguém não, nunca me falou nada disso. Ilimitado. E como é que tá a mensalidade? Que a gente descobriu que tem os impostos. Pois é. Música triste? Eu acho que assim, todo mundo que fez o pedido recebeu mais ou menos na mesma época pra instalar. E recebeu no mesmo dia o e-mail da cobrança. Eu recebi no mesmo dia que o Breno. E aí ele me mandou logo cedo, falei, cara, já vi esse e-mail. Chegou o e-mail falando que a mensalidade é 744, mas não era 530, mas ninguém falou que era com impostos aquilo. O que que eles fizeram? Eles pegaram o valor mais ou menos do dólar, fizeram uma conversão ali com um certo spreadzinho ali, né? Mas não colocaram os impostos dos serviços. Ou seja, é 530 mais blá, blá, blé, blé, blí, blí, bló, e vira R$744. Nossa. É, meu. Aí é difícil, hein?